No âmbito da cadeira de Estudos de Música Popular, convidei o Benjamin Olá. para vir comigo ver um filme, meu caro amigo Chico, para podermos fazer uma reflexão sobre o seu interesse para a mesma cadeira. Este filme trata-se de um filme realizado por Joana Vaz, em 2012, que aborda e junta vários músicos brasileiros em Portugal para falarem sobre a relação musical entre Portugal e o Brasil. Este filme usa como base o tema Tanto Mar, de Chico Buarque, que é um tema que tu gostas muito, Benjamin. É verdade. Sim, por isso vou-te pedir para introduzir um bocadinho a este tema. Pronto, é assim, eu não tenho muita educação para poder falar sobre a parte melódica, mas o que posso fazer um bocadinho da interpretação da letra, da minha interpretação pessoal. Esta música tem duas versões. Tem uma que saiu em 75, logo depois do 25 de Abril, e uma que saiu 3 anos depois. A 75 diz: sei que estás em festa, pá, fico contente, enquanto está ausente, guarda um cravo para mim. Isto parece-me o Chico a falar para Portugal e a dizer: estás em festa, ou seja, fizeste uma revolução, tens liberdade, fico contente, enquanto estou ausente, guarda um cravo para mim. Um cravo, pronto, falar da revolução dos cravos. Há uma das quadras também, ele diz: sei que há léguas a nos separar, tanto mar, sei também quando é preciso, pá, navegar, navegar. E este navegar parece-me um bocado que ele está a falar sobre a evolução que ainda é preciso fazer no Brasil para que cheguem àquele ponto de uma revolução. 3 anos depois, isto já foi depois do PREC e de todas as evoluções depois do 25 de Abril, ele fez uma versão diferente, porque de facto houve muita gente que não ficou contente com o governo que foi estabelecido depois da Revolução de 74, e Chico Buarque foi uma delas, e simplesmente pegou na música que já tinha feito antes e mudou para o passado. Ou seja, foi bonita a festa, pá, fiquei contente e ainda guardo renitente um velho cravo para mim. Com base neste tema, a realizadora junta então um conjunto de músicos, onde lhes dá a oportunidade para falarem sobre a sua expectativa em relação à música como forma de ação e de consciencialização, ao mesmo tempo que intercala isto com a apresentação de vários concertos e várias apresentações dos próprios músicos. A fazer a performance. Sim, e é um bocado depois, quando começamos a ver o conteúdo do filme, que começamos a ver uma reflexão sobre este tema do Tanto Mar, do Chico Buarque. Porque temos uma série de artistas, de músicos, que refletem sobre o estado do país atual e o estado do país desde o 25 de Abril, para aqueles que viveram. E que demonstram também um grande descontentamento. E isto também vem de artistas que também são músicos de intervenção, também fazem música de intervenção. Dito isto, queria te perguntar, Benjamin, o que é que tu entendes como música popular? Música popular, acho que não tenho bem uma definição na cabeça. Mas se perguntares, por exemplo, se conheço algum artista de música popular, eu dir-te-ia Kim Barreiros ou Justin Bieber. Mas não sei exatamente dizer porque é que eles são artistas de música popular. Então, talvez desconstruindo esta ideia de música popular, talvez podemos vê-la também como um conceito que aborda vários géneros, todos focados numa música acessível, popular, ou seja, que anda-se fora dos ciclos elitistas e que é feita por pessoas gerais, que não passam do indivíduo socialmente indiferenciado para uma audiência também. Destes indivíduos. É também uma música, talvez, muito virada para o consumo e para a cultura de massas, para ser replicada, e esta replicação é
é disseminada a partir do momento em que passamos a ter uma tecnologia, já desde o final do século XIX para o século XX, que nos permite uma gravação e que nos permite chegar e disseminar pelo resto do mundo, permitindo que esta música saia do seu âmbito local. Ou seja, gravar a música em discos e em... Ok, estou a perceber. Exato. Sim. Dito isto, eu pedi ao Benjamin que ele me fizesse um resumo sobre o que é a música popular brasileira. Pelo que eu percebi, música popular brasileira é um género por si só, não é um conceito. E teve a sua gênese na década de 60, principalmente no Rio de Janeiro. E veio assim a partir de uma transformação da bossa nova, que era assim um dos estilos dominantes no Brasil até à altura, e também da agregação da fidelidade à música de raiz brasileira, que vinha muito do folclore brasileiro. É também muito vista como um artefacto histórico, política e culturalmente carregado, o que facilita muito a articulação entre ideias e símbolos musicais. Mas com o golpe militar de 64, tinha sido implementado o ato institucional de número 5, que deu àquilo que ele chamava o Presidente da República o poder de rejeitar, não só rejeitar o Congresso Nacional e as Assembleias Legislativas, como também de censurar a música, o cinema, o teatro, a televisão, a imprensa e muitos meios de comunicação. Pronto, com isto, a música popular brasileira acabou por ser um movimento muito opositório a esta indústria cultural que rapidamente se estava a fomentar pelo país por causa, através do regime ditatorial militar. E daí um dos grandes, um dos maiores nomes desta tal música popular brasileira com este intuito anti-regime foi de facto o Chico Buarque, que foi de quem fala o filme. Acho que a música de intervenção portuguesa o que partilha é este cariz tradicional e evocação ao tradicional e ao povo para passar uma mensagem que seja acessível e que consiga ultrapassar o isco que é toda a censura também discográfica que existe. Sim, aliás, se repararmos a música mesmo do Zeca Afonso ou do José Mário Branco, tem um bocado uma mistura de música mais tradicional portuguesa, como o canto alentejano ou até o fado, e acabam por depois introduzir ali uma mensagem revolucionária na altura do Estado Novo, e também muito subtil, tal como as letras do Chico. Dito isto, nós falámos agora sobre a música popular brasileira e sobre a música de intervenção portuguesa, que são as músicas que são retratadas no documentário, e gostava de que fizéssemos uma reflexão sobre o que é que podemos tirar daqui para refletirmos em relação à música popular. Assim, eu achei engraçado a maneira como usam a música naquele seu formato mais acessível que estavas a falar da música popular para conseguirem comunicar e passar informação não só dentro do país como também internacionalmente. E temos o exemplo do Chico que estava a acompanhar a Revolução dos Cravos e que faz a música do Tanto Mar como uma espécie de feedback ou resposta ou reação dele próprio ao que aconteceu em Portugal, ao mesmo tempo que vai informando o resto do mundo do que é que se está a passar. A outra maneira como eu vi que usavam a música era como uma espécie de uma ferramenta de combate ideológico também. Maioritariamente, neste caso, entre o povo e o Estado, que estava presente na altura. E acabas sempre também por ter um espírito muito nacional também. Uhum. Sim. Por outro lado, também, do outro lado do combate, temos também um controlo todo da expressão que Sim. se vê por parte da ditadura e da censura do Estado Novo e da ditadura no Brasil, onde que Sérgio Godinho retrata muito bem no filme,
dizendo mesmo que no pós 25 de Abril havia uma censura também disfarçada, ou seja, as músicas não estavam a passar, a informação que eles estavam a criar não estava a ser passada, e que era de uma forma subtil. Isto corresponde também a um poder que a indústria musical tem também, que é o do controle do que é que vai passar e o que é que não vai passar, e o uso da mesma como ferramenta de marketing, de propaganda do próprio Estado Novo em Portugal. Aproveito para também falar sobre uma crítica de Adorno, um sociólogo da Escola de Frankfurt, que fala sobre esta música de massas como uma forma quase de alienar as pessoas, de lhes apresentar o que é o ideal de vida, apresentar-lhes o que é que se vai ouvir, qual é que é a música, tratando também a música de uma forma muito simples, ou seja, num formato pré-concebido, e uma música que é feita mesmo cujo único objetivo é lucro e propaganda industrializada. Sim, Sim. e manipulação, que eu acho que é muito interessante também juntar, apesar do filme não falar sobre este assunto. Dito isto, estamos a chegar ao final, então escolhi para acabar o podcast partilhando um facto interessante. Um dos temas do Chico Buarque, o tema Apesar de Você, que faz parte do mesmo álbum que o Tanto Mar, que é um tema que se fez passar por uma briga de namorados, mas que na verdade era um recado do povo brasileiro aos militares prometendo uma vingança sem armas, como a de Portugal. Isto foi um tema que, antes que o governo compreendesse a letra e censurasse a canção, já tinha vendido 100 mil cópias. E mesmo tendo sido censurado, o Chico Buarque continuou a dar concertos onde era convidado para apenas dedilhar a canção enquanto a plateia cantava a sua letra. Eu acho que isto é um facto interessante, muito bonito, e gostava de finalizar com ele. Obrigada, Benjamin. Obrigada.